tarde, gente. Em alguns lugares é bom dia, lá no Japão, por exemplo. Eu estou acompanhando aqui a nota das escolas. Boa tarde, Leni. Boa tarde, Dri Campos. Muito obrigado pela presença hoje aqui. Peraí, deixa eu só ajustar um negócio aqui. Tá fora do lugar. Hoje nós vamos fazer nossa aula de STEP. Por isso que eu coloquei... Para de lamber esta pata. Por isso que eu coloquei aí destravando o cérebro, tá? Porque hoje eu vou mexer um pouquinho com a nossa cabeça. Ai, tem glitter aqui. Olha, tem um brilhinho bonitinho. Vou mexer com a nossa cabeça, tá? Vou dar uma coreografadinha na nossa... Ai, tô de olho. Na nossa... Eu tô torcendo pra Mocidade, que é a escola de samba daqui do bairro do Limão, que eu moro. Então eu espero que a Mocidade... Ai, ela ganha um 10. Não, tem mais uma pessoa pra dar. Mocidade tá só ganhando 10, tá só ganhando 10. Mas olha, foi lindo esse carnaval. Assim, eu digo que tinha lá as minhas críticas por causa do descarte muito grande de todo aquele investimento que acontece no carnaval, mas eu acabei com essa crítica porque eu vi que eles estão reciclando muito, mas assim, muito, muito mesmo. Boa noite, Regiane. Ana Sabroso, boa noite, beijoquinha. Elizabeth Araújo também, beijo. Olha, gente, lembrando que estou no canal, por aí com as manas. As aulas, assim que terminam aqui, demora um pouco para ir para lá, para o meu canal. Por enquanto, eu só estou conseguindo colocar para os membros. Mas você, se inscreva nesse canal. Mantenha-se inscrito lá no outro também, no Saúde ao Ar Livre, tá? Porque aqui eu vou postar até eu conseguir normalizar o meu canal. E assim vocês vão ajudando a crescer o canal da Yara também, que tem outro conteúdo completamente diferente da ginástica, que é um conteúdo mais diversificado, que em breve teremos mais e mais e mais aí, tá? Então eu agradeço você que está se inscrevendo, que está ajudando aqui no canal, as pessoas que estão curtindo. Agora vai aparecer, olha aqui, ó. Olha lá, vai aparecer aí no cantinho. Obrigado pela curtida, isso foi ontem, ó. A Roseli também, muito obrigado pela curtida. Olha lá, quer ver? Vai aparecer, acho que da Roseli aí. Enfim, gente, olha lá. Legal, né? Obrigado, muito obrigado. Quem se inscreveu, que foi a Alba, que se inscreveu no canal da minha irmã. E vocês, que são os novos inscritos aqui do canal, por aí com as manas, para assistir a aula, né? Para fazer a ginástica também, para se manter informado, né? Do que é uma boa ginástica, do que pode te fazer bem e o que pode te fazer mal, tá? Lembrando, gente, olha lá. Beijo, Alba, querida. Vou abrir o Meet já já, tá? Só quero ver quem vai ganhar nesse ano, nesse carnaval que foi lindo, maravilhoso. Foi um show de criatividade, sim. Maravilhosa. Obrigado. A Alba apareceu de novo porque eu cliquei sem querer. Então, gente, muita criatividade, né? Tudo muito lindo. Ó, deixa eu ver se vai aparecer aqui. Ah, isso aí, Regina. Obrigado. Muito bom, aparece, ó, Maria das Dores também, deixa eu ver se vai aparecer o dela. Olha lá, ó. Ó, gente, pra vocês poderem contribuir com o canal Saúde ao Ar Livre, tá? É nesse link aqui, ó, peraí, aqui, ó. Nesse QR Code aqui, tá? Obrigado! Nesse QR Code aqui aparece... para você poder fazer essa contribuição e ajudar aqui na nossa meta, tá? Muito importante a gente atingir a nossa meta para eu conseguir manter o canal Saúde ao Ar Livre, porque eu não estou dando aula em lugar nenhum, só aqui, e é o que eu quero continuar por enquanto. Porque eu amo fazer ginástica e eu amo estar aqui, no Por Aí com as Manas e Saúde ao Ar Livre também junto. E também, se você quiser fazer a sua contribuição, tem outra forma, que é nesse link aqui, e é o meu WhatsApp também, você fala comigo por aqui, tira suas dúvidas e tudo mais, tá? Deixa eu ver aqui, ó, estamos com transmissão múltipla, escreve aí pra mim, quem tá no Face assistindo, quem tá no YouTube assistindo, que eu adoro saber, certo? Deixa eu ver. Mocidade ganhou! De novo, Mocidade ganhou ano passado. Que legal!
conheço a Solange, eu já fui na quadra da Mocidade, é isso? A Mocidade ganhou? Obrigado, Marli! Beijo! Mocidade! De novo, Mocidade aqui do bairro, ela tava realmente... Quando ela entrou, eu falei, cara, essa escola vai ganhar, vai pegar. Obrigado, Helenice! Beijo! Adri Campos também curtiu, aí eu acho que vai aparecer também. Vai aparecendo devagarinho. Tá no Facebook, dá lá. Que da hora, consegui configurar. Que isso aqui, hein? Bom, aula de step, mas eu vou começar um pouco mais devagar, tá? Essa aula, deixa eu já sair. Parabéns, Mocidade, mereceu o que ganhou, que realmente... Foram praticamente dois carnavais em um ano só, né? É isso que aconteceu, dois carnavais em um ano só, que eles tiveram uma diferença muito grande para conseguir... Tá muito branca a tela aí, gente? Me fala. Tá dando uma travadinha porque eu mudei um negócio aqui. Tá muito branca essa tela? Não sei, hein, gente? Pera aí, deixa eu abrir aqui. O Meet... Gente, não vou conseguir abrir. Teve uma queda de luz e quando cai a luz e eu reconfiguro, eu perco uma configuração que é complexa para fazer. Então hoje não vai ter o Meet, tá bom? Só nós aqui, por enquanto. Mas meninas, façam aí em casa, tá? Por favor, mas eu não vou conseguir abrir o Meet. Obrigado, TM! Compartilhou a live também. É isso aí, tá bom? Então vamos fazer a aula agora. Então o que, que eu falei? Vou iniciar de forma mais devagar. Então, o nosso foco hoje é queimar bem a caloria, tá? Valéria mandou R$2. Boa noite, professor. Obrigada pelas aulas. Oh, eu que agradeço, gente. Vocês não têm nada que agradecer, não. Obrigado. Eu que agradeço sempre, sempre. Eu fico muito feliz de poder estar aqui fazendo esse tipo de trabalho, dessa forma que a gente faz. Eu faço com muito amor, com muito carinho, principalmente com muita segurança e respeito. Por isso que eu digo, eu não sou aquele tipo de profissional que vai ficar forçando você a fazer o exercício. Não, você faz dentro do seu limite, tá bom? Um pix pra você, obrigado, Giovânia Cabral. Ai, olha lá. Uai, por que não fez o meu dindom aqui? Tá aqui, beijo, Giovânia. Muito bem, vamos começar essa ginástica hoje. Afasta bem a perninha. Gente, deixa eu virar um pouco mais esse ventilador aqui pra mim. Ai, deixa eu tomar uma aguinha aqui, peraí. Gente, a água sem... Ai, caralho. Tá doida, cachorra? Olha, quase eu caí em cima da bicha. Saiu um palavrão sem querer. Respira, assopra. Tenta manter essa água à temperatura ambiente, tá, gente? Mantenha essa água à temperatura ambiente para você não ter um choque térmico quando você for beber água numa aula que esquenta bastante o corpo, tá? É isso aí, um pix pra me deixar feliz. Gostei. Peraí, deixa eu escolher nossa música. Aqui, troca de lado. Aqui. Vamos fazer uma reprodução um pouco mais lenta dela. Tá? Aí vai lá embaixo. Lembrando que o step trabalha os membros inferiores, a parte da panturrilha, a perna toda, o glúteo, um pouco do abdômen, tá? Abre. Segura. Abre bem. Troca de lado. Segura. Aí, muito bem. Puxou. Aí. Troca, puxa a perna. Vai beber água, bufinha? Troca. Você tá toda babada de água. Vai pra lá com essa sapata. Eu preciso te levar no pet shop. Eu e você tendo que ir. Vai, segura. Troca de lado. Segura. Tá mancando, né, meu Deus? Aí, voltou. Puxa a ponta do pé. Por aí. Troca de pé. Sempre tem que dar aquele início de alongamento. Tá? Aí, subiu. Respira. Assopra. Respira.
cima. Me dá um joinha aí se o som tá legal, se não tá. Troca de lado e puxa. Aí, segurou. Relaxa o ombro. Aí, beleza, Zildinha. Beijo, Zilda. Força. Puxa lá embaixo. Empurra lá atrás. Aí, muito bem. Só balança. Solta o braço. Tudo ótimo. Muito bom, muito bom. Vai. Beijo para Portugal, Estados Unidos, Venezuela, Argentina. Deixa eu ver quais são os países. Brasil, claro. Japão também. Balança. Solta o braço lá. Vira, sopra. Lembrando que a ginástica, gente, é igual a comida. Tem que fazer todo dia. Só tem uma diferença. Sábado e domingo, eu particularmente prefiro que descanse, tá? Pro corpo recuperar de tudo que a gente faz. Sobe. É necessário esse descanso, tá? Obrigado, Veneranda! Embaixo. Assopra. Doe um real para o canal, gente. Isso é importante. Vai. Seis. Puxa. Vai e volta. Prende essa barriga. Compartilha a nossa live. Isso. Se inscreva neste canal. Puxa. Aula fácil, aula simples. Olha, esqueci que o telefone estava aqui. Eu ia precisar dele. Chuta lá. O cérebro sabia que tem um degrau. Esse step aqui, eu vou mandar o link também pra vocês, tá? Eu sei que eu tô prometendo alguns links, mas eu tô formulando eles. Entra no grupo, gente. Me chama no WhatsApp. Nesse WhatsApp aqui, tá? Me chama aqui. Sobe. Vai. Sobe, inspira. Puxou lá atrás. Eu aumentei um pouquinho agora, tá? Tava baixo mesmo. Obrigado, Marilene Ramalho. Vai. Deixa seu like aí pra mim. Falou, Gerardo. É isso aí, parceiro. Retira, sopra. Vai. Muito bem. Vamos na coreografia. Baixando. O primeiro sempre é mais fácil, tá? Lembrando que o step tem 10 centímetros de altura. Só isso, tá ótimo. Isso, sobe. Joelho dobrado, ó. Ajuda a gente a bater a meta aí, gente, nesse QR Code verde. No canto da tela, vai. Correu para o canal, é isso aí. Fica aí que eu vou agradecer, tá? Pra do lado, foi. Isso. A sua respira. Pra do lado, vai. Muito bom. Assopra pela boca, respira pelo nariz. Bota a perna. Isso. Vai e volta. Mais uma troca, vem. Solta, solta, inspira. Solta, solta, inspira.
descer. Segurou, fica lá. Agora, eu faço um passo uma vez. Vocês ficam aqui, ó. E aí depois a gente faz tudo, tá? Olha. Vamos quebrar a cabeça. Segurou? Vamos devagar duas vezes para vocês pegarem. Boa noite, Maria Ney. De novo, Elizabeth Araújo. Devagar, isso. Quatro, sobe. Obrigado, Rossi. Volta lá, ó. Desce. Segura. Foi. Lá. Subiu. Joelho dobrado, ó. Vai. Vai. Segurou. Ficou. Mais uma vez. E um, dois, três e quatro. Sobe. Cinco, seis, oito. Volta. Olha lá, segurou, só fica. Pega a cabeça, vai, um. Vamos sair da zona de conforto. Tá? Isso. Segura aí. Vamos repetir. Aí nós vamos fazer quatro vezes rápido. E mais uma devagar, tá? Segura. Eu gosto de fazer step assim coreografado, tá? Isso trabalha mais ainda a nossa cabeça. E joga a gordura cerebral fora. Foi! Sopra, sopra, inspira, inspira, volta. Assopra, sopra, inspira, inspira. Olha lá, sobe o joelho e volta. Vem. Puxa e volta, repetiu. Segura, ó. O outro lado, vem. Professor, não estou conseguindo fazer, vou procurar outra aula. Não faz isso não, não desista, mantenha o foco que você consegue. Isso ajuda nas conexões neurais também, tá? A aula de step é justamente para isso. Mais uma, vamos lá. Vamos insistir, senão não vai conseguir. Quem desiste não consiste, segurou? Vamos mais uma vez devagar para vocês pegarem e eu fazer o terceiro passo. Mas antes, juntar o primeiro com o segundo, tá? Devagar, foi, é só. Mais tarde, passa aí mais tarde. Vai, segura. Toca. Boa noite, Cleide, Eunice. Segura, eu errei, eu errei. Me atrapalhei, tá? Segurou? Mais uma vez devagar. Só pra fixar, ó lá. Sobe. Vem. Beijo, Deusinete. Boa noite. Ó, vai lá. Sobe. Você não subiu o joelho, pra subir o joelho, tá? E vai. E desce. E segura. E volta. Segurou. Vamos juntar o primeiro com o segundo, tá? Gente, essa câmera deixa essa sala enorme pra mim poder fazer um negócio. Primeiro agora. Um. Espera. Agora. Toca, respira. Mais uma vez. Isso. Troca de lado. Fica lá. Sempre mantém o joelho dobrado. Assopra, assopra, inspira, inspira. Atenção que eu vou passar pro lado. Foi. Aí, volta lá. Vamos repetir, vai. Facinho, olha lá. Joelhinho dobradinho. Isso aqui protege o seu joelho. Se você fizer o step dessa forma, sem exagerar, vai dar, foi. Tá? Step assim, leve, leve. Obrigado, Vitória! Vai!
isso aí! Curte essa live! Se bota a estrelinha! Cadê essa estrelinha? Hein? Segurou? Sopra, respira! Lembrando que a gente tá no modo 1, tá? Eu vou acelerar pro modo 2 depois. Trocou! Saiba que quando você tem que pensar, estudar, queima mais caloria, tá? Vai! Sobe! Volta! Segura e volta, vai! Sopra, sopra, inspira, inspira! Sopra, sopra, inspira, inspira! Canta, vai, inspira, inspira! De outro lado! E... dois, dois! Três, dois! 4, 2, aí trocou, é sempre 32, vamos fazer o passo 3 eu vou fazer fácil, vai ser um fácil, um difícil, um fácil, um difícil, ficou, vamos só dar volta no step, repete, só mais uma. Elizabeth Oliveira mandou R$5. Oi, amado! Obrigado! Isso aí, Elizabeth! Você viu que a voz do Bob Esponja, né? Vão reais pra mim ouvir mais essas vozes! Fui! Vai! Segurou! Olha, linda! Anitta gostosa! Então tá de lado, aqui. Cruzou, cruzou.
gente, eu errei. Eu errei! Ai, porra, tô com desculpa! Mas acontece isso, eu me perco. Barriga presa, devagar, e pum! Pisa. O braço aqui, ó, puxa, sobe, puxa. Ó lá, pisa no canto. Desce, desce. Tá? Outro lado, ó lá, ó. Compartilha essa live, gente, por favor! Cadê vocês assistindo aqui? Forte, isso! Puxa! Voltou! Obrigado, Maria Luz! Abriu, abriu! Desceu, pronto! Vou de lado, isso! Ó o joelho dobrado dentro todo! Puxa o braço, desce! Puxa o braço, desce! Abre! Olha lá, e foi. Puxa. Volta. O braço dessa volta é aqui, ó. Sobe, sobe. Obrigado, Helena. Atenção no braço. Puxa. Tem braço também. Boa noite, Antônio Diva. Subiu, subiu. E desceu, e desceu. E vai. Eu quero ver. Manda vídeo pra mim, gente, vocês fazendo essa aula. Eu vou estar no meu canal. Segura. Vamos acelerar esse negócio. Machando. Obrigado, Massa. Tom Real para o canal aqui, gente. Foi, que. Sobe, sobe, desce, desce, puxa. Puxa. Sobe, sobe, desce, desce, puxa. Desce o braço, olha o braço, puxa. Sobe, sobe, desce, desce, vai. Obrigado, Elisete. Elisete ou Elizabeth? Elizabeth, obrigado, Mari. Mais uma. Ou pode ser naquela graça, ó. No jazz. Vai. Cada um no seu contexto. Sobe, sobe, desce, desce. Puxa. Puxa. Vai. Sobe, sobe. E segura. Respira. E assopra. Respira. E assopra. Ainda vamos acelerar isso aqui, hein? Fala todo Simão! Obrigado, meu irmão! Vai! De 8, 2, 3, 4, vai, vai, trocou! O próximo é aquele que vai pro lado, tá? Vai! Do lado comigo, foi. Trocou de lado, lá. Joelho dobrado, gente, tá? Nada de ficar esticando o joelho. Chutinho lá. Percebe? Um passo é interligado no outro. Atenção, um passo novo. Passou. Consegui! Vai! Eu fico, será que eu vou acertar? É mais uma vez! Abre, abre, desce, desce. Abre, abre, desce, desce, fica. Outro lado. Vai. Sem parar. É o movimento do tiro que ajuda a queimar a caloria. Certo? Sempre respirando e assoprando para você conseguir manter seu fôlego. Não é para fazer ginástica falando, tá? Isso aqui é trabalho.
E vai, puxa, puxa, vai, sobe, sobe, desce, desce, sobe, oi, sobe, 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 desce, desce, segurou, assopra, respira, assopra, mais uma vez, inspira, muito bom, vai, aê, segurou, passo um, passo dois, passo três, passo quatro, vou fazer mais alguns, tá? Só vamos relembrar, passo um, isso, vai, pra só, pra vai, mesmo que você não suar, você vai queimar, vai. Tem gente que não sua muito, tá? Mas queima caloria igual. Passou pra lá, passo dois. Sobe o joelho e volta. Segurou? Foi. Passo três, aquele simplesinho, um chutinho de pé. Foi. Isso. Tá certinho, dentro do ritmo. E agora aquele que passa pra lá, vem! Puxou o pezinho lá atrás! Olha o braço lá em cima! Vai! Segurou! Subiu! Vai, vai, vai agora! Puxa! Agora troca! Passo 5, tá? Repete! Vamos, tudo pro outro lado. Agora. Vai. Só pra lembrando que o step é como se fosse uma caminhada mais intensa, tá? É como se fosse uma bicicleta mais intensa. Certo? E ao subir desse degrau, você trabalha a musculatura posterior e anterior da coxa. Certo? Vai. Assopra. Segura, fica lá. Trocou. Isso. Vai. Continua. Chuta. Obrigado, Edirão. Edirão inteira. Ah, isso aí. Passou. Segura. Foi. Sobe, sobe, desce, desce, vai. Gente, acho que essa ração tinha calmante, não é possível. Ó, oh, ficou! Trocou! Gol real para o canal, cadê? Que era o Fildingão! Segurou! Ah, acho que desligou aqui, acabou no filho. Vai! Vai! Boa noite, que ovo, querida! Vai! Ah, meu amor, meu carnaval está com vocês, eu amo! Eu não trabalho, eu me divirto, amado! Segurou! Sobe! Segura! Vai! Assopra! Segurou! Uma vez eu fui criticado, ah, que isso é muito mentira, dizer que você só se diverte! E todos os trabalhos, não só esse. Todos os meus trabalhos tinham que ser divertidos. E eu fazia isso, mesmo quando era atendente no UOL. Obrigado, Josete! Pode perguntar aí, tem muita gente que me segue que trabalhou comigo no UOL. 98, 99, 2000, até 2004. Trocou? Ei, mais 20 anos! Eu amava, atendia todo mundo com ela, amor! Vai! Aí a hora que me irritou, eu parei. Mas não eram as pessoas que ligavam que me irritavam. Eram os gerentes internos que às vezes ultrapassavam o limite da hierarquia. Achavam que porque tinha um cargo maior do que o meu, podia gritar comigo e me xingar. O quê? Comigo não, meu bem! Vai! Vou te
bicho lá. Eu ia de pijama. Eu amava. Ficou. Aí eu retocava meu cílio pra fazer os meus atendimentos. Aí eu ponho o espelhinho na minha frente, ficava olhando pra minha própria cara. Você imaginava que era meu cliente? Então você me ligava irritado, a minha obrigação era acalmá-lo e atender com o maior carinho. Por isso eu digo que eu sempre me divido. Ah, puxa! Assopra! Por isso que eu amo trabalhar sozinho, vem que eu não tentar não! Trocou! Vai lá! Por isso que eu digo, se você não está feliz com o que você faz, para logo! Para logo! Porque você joga fora coisa chata e ruim para entrar coisa nova e gostosa. Entendeu? É isso aí, amigo! Joga o velho pro novo entrar! Tadinho, quando eu falava isso na próxima do meu pai, ele se escondia. Eu não, sou muito velho. Acabou! Segura aqui, ó. Respira e assopra. Gente, não é pra dar aula falando, tá? Olha que beleza! Vai, só que agora! Vamos dar uma acelerada nesse babado! Que a gente tá muito devagarinho! Tá bom, meu peixinho? Bora, sapinho! Primeira acelerada! Velocidade 2! Vai! Quanto mais rápido, mais próximo do step, tá? Assopra, respira! Cadê a sua doação para o canal? Vai! Dói um real! Pode ser aqui ou ali! Me ajuda a chegar na meta! Nessa meta aqui, ó! Me ajuda, por favor! Segura! Opa!
A sombra só respira se não você pira! E passou pra lá! Fala, mata, obrigado, mata! Vai! Cadê a sua doação, gente? É um real só! Vai! Um real de cada um vai ajudar muito! Muita gente aqui, viu? Vai! Vai! Oh, oh, segurou! Quero agradecer aqui, tá? Aí,
boa bebedeira! Beba com moderação! Pegue seu colchão! Pega uma aguinha rapidinho! Rapidinho, rapidinho! Fui! E agora é uma ótima hora pra não beber água gelada, hein? Temperatura ambiente! Aqui hoje tem pó de guaraná nessa água. É, porque quando você bebe temperatura ambiente nesse calor, parece que ela tá fria. Vamos para o abdominal. Vamos fazer vários. Vários. Para a perna, só na quinta-feira, vou trabalhar uns agachamentos, tá? Ainda hoje não. A gente usou muito o joelho. Obrigado, Antônia Alves. É isso aí. Gente, poxa, dá like pra mim. Mas também dou um real igual vocês dão like, poxa. Só um realzinho de nada. Larissa, pensei em você, mulher! Um mês de cirurgia. Ah, eu ia mandar mensagem, mas você sabe, né? Que eu penso e aí acabo esquecendo depois. Nossa, que legal! Eu falei! Tem que dar tudo certo, menina! Eu quero saber com detalhes, hein? Que eu acho que eu vou fazer uma parecida. Beijo, Beth Wilson! E Elias! Aí, é isso aí! Vamos! Ai! Obrigado, Fátima Rodrigues. Ui. Vou dar uma tecida aqui. Ótimo. Ótimo. Ah. Não, aqui não, aqui vou lavar as bolas. Obrigado, Dineia. Vamos acelerar esse abdominal. Abdominal tem que ser mais aceleradinho. Tá? Vamos fazer o básico. O que é o básico, gente? Esses músculos aqui, ó. Primeiro esse, depois esse, depois esse, depois esse aqui de baixo. Tudo que fica com a perna esticada, perna pra baixo, pega do umbigo pra cima. Tudo que fica com a perna pra cima, pega do umbigo pra baixo. Engraçado, né? Mas é assim o processo. Muito bem, vamos começar pelos quatro básicos. Os quatro básicos, muita gente já sabe qual é, mas quem não sabe, não tem problema. Vou explicar agora. Lembrando que o mínimo é 32 movimentos, tá? Eu vou fazer 32, não vou fazer 64 não. Porque nós vamos fazer as laterais hoje também, tá? Aqui. Então o que a gente fez? Queimou bastante caloria e agora vamos para uma queimação localizada. Lembrando que esse tipo de abdominal trabalha também a musculatura da sua tireoide, trabalha a musculatura da sua cervical, tá? Porque eu ponho tudo sem mão. E o detalhe, assopra quando sobe, respira quando desce, certo? Movimento curtinho, vem, fica, um, não, vai, agora lambe a rotoreira, vai, pode lamber a rotoreira, vem. Você não deu a cerveja para a criança. Obrigado. Vai. Eu tenho esse problema, gente. Se fizer uma coisa específica do lado do meu corpo, tem que fazer igual do outro lado. Vai, vai, vai. Isso chama-se abdominal de insistência. Força. Para! Insistência e resistência, tá? Relaxa. Relaxa. Espera. Vamos deitar, vai deitar, vai! Pode deitar, hein? Respira fundo, tá? Braço aqui no meio. Olha pro umbigo. E vem, fica um. Oi, só. Só pra bem, é só. Força. Vai, vai dar briga aí, hein? Cinco, seis, sete, parou, alonga. Esse é abdominal para iniciante também, tá, gente? Mário, não consigo fazer os 32, faz o que você consegue. Cada dia você evolui mais. Gostoso da ginástica é isso. Obrigado, Jô! É isso aí! Vamos aqui, ó.
aqui. Braço aqui. Foi. Não balança o braço. Braço projeta pra cima. Além de machucar a coluna, tá errado. Perde a efetividade do movimento. Vai. Chega. Eu não gosto disso. Vai. Aí a gente passou aqui. Vai. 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 Aí. Apoia o pé, ó. Esse pé aqui, ó.
deita a cabeça, sobe a perna. Estica o joelho, fica, ó. Joelho da outra perna esticada, olha lá embaixo, ó. 8. 8. Para, pitica! Último 8. 7 aí, parou! Ah! Meu Deus! Mas eu prefiro ter esse desgaste físico, esse tipo de estresse no meu corpo do que outro, viu? Ó, esticou, dobrou. Deixa no chão, estica. Deitou, subiu. Foi. Joelho esticado. Ponta do pé no chão. Não! Não! Da minha cara, não! Não, senhora! Pode parar com isso! Não, senhora! Isso! Bonitinha! Não! Só diz que é bonitinha! Tá, saliente! Pera! Estica! Obrigado, Edi! Edilã! Nossa senhora, é muito comprido esse nome, não consegui ler, obrigado! Ó, segura aqui. Só que o calcanhar virado lá pro teto, tá? É isso aqui. Vai pegar aqui. Pé pressionado lá embaixo, vai. Calcanhar pro teto, base de bruxo, ó. Ih, vai! Olha a síndrome da bunda morta, hein? O músculo do bumbum se fica fraco e flácido, dói a coluna, gente! E aí, você acha que tá com problema de coluna e não é! É a bunda que tá mole! Aí! Aponta o calcanhar pro teto, tá? Flexionou esse aqui, ó. Subiu. E vai. Dois. Três. Quatro. Ih, parou! Ui, senti bem aqui, ó. Tudo isso aqui, tá? O bumbum segura essa musculatura. E esse músculo aqui, gente, fraco, também dá dor na coluna, tá? Eu chamo esses músculos de músculos pilares. Sabe aqui? São dois músculos enormes aqui que, se tiver fraco, vai dar hérnia de disco. E se você fortalecer, acaba com a hérnia de disco, tá, meu bem? Ó. Ficou? Fechado, desculpa, gente, fechado. Não é assim. É assim. Vai. Força. Foi. Um. Inspira. Só. Inspira. Só. Inspira. Lá em cima. Inspira. Só. Só mais um 8, vai. Um. Não é pra pôr peneira. Nem de 1 quilo. Tá? Eu tenho que estar olhando pra ver se tá fazendo certo. Eu vou arrumar umas caneleiras pra usar, tá? Que eu tô querendo. Mas deixa eu arrumar a caneleira pra mostrar como é, hein? Agora, quem já sabe como é, não é só pôr a caneleira na canela e fazer. Não é isso, tá? Tem toda uma conscientização aqui no corpinho. Foi. Um. Só lá em cima. Bumbum durinho, vai. Se o bumbum vai estar na nuca ou não, isso não interessa. O que interessa é ele estar forte, saudável. E puxou.
mais um olho e vai. Pum. O esquema da cadeireira é você não balançar seu tronco, tá? Mantém tudo seguro. Parou, relaxou. Respira. Calma que tá acabando, gente. Falta só mais um. Da lateral do bumbum. Aqui. Eu sempre vou virar de lado. Vocês fiquem de frente sempre, tá? Aqui, ó. Sobe. Fica. Isso. Vai. Não. Não, senhora. Na sequência. Chuta. Segura lá, puxa bem.
toca de lado, puxa. Aí, volta, respira, assopra. De novo, cresce, ó. Mais duas, vai. Obrigado, Marla. É Marla. Ou é Marta? Não, é Marla. Marla Raimunda, isso aí. Virou? Vamos ficar de pé. Apoia, apoia. Cotovelo no joelho, básico. Respira. Assopra. De novo. Assopra. Mais uma. Assopra. Abre. Obrigado. Aí volta. Abre. Gente, eu na realidade nem sei quem tá me chamando lá na frente. Eu não consigo enxergar. Respira, sobe. Assopra. De novo. Aí. Eu não entendi a pergunta, Giovanna Cabral. Aí, alonga. Volta, pra esticar a cintura, tá? Alonga. Volta. Estica o braço pra trás. Sobe bem. Chega, falei pra parar já! Que coisa, hein? Aí. Fechou. Respira. Só. De novo. Só. Ah, vou dizer, boa pergunta! Respirou? Namastê! Namastê! Olha, gente, boa pergunta da Giovanna Cabral aí, hein? Por que que às vezes ela fica com enjoo? É normal? Depende do tempo que fica esse enjoo aí, tá? Se esse enjoo permanecer muito tempo em você, significa que a sua pressão deu uma queda que não deveria. Também tem o enjoo, que o ácido lático aumenta tanto que entra em contato com o sangue, dá enjoo também. Esse enjoo é da queima de calorias. Faz tempo que não tem enjoo. Eu às vezes tinha. Mas é assim, se você tem enjoo, espera passar, durante o movimento, não para de uma vez. Se em menos de um minuto esse enjoo não ir embora, aí você tem que parar o exercício, tá? Ou diminuir a intensidade, porque é normal até um certo ponto, tá bom? Quando você, pera gente, deixa eu tirar esse espelho da minha cara. Quando você tá começando a ginástica agora, ai, muito pelo. Quando você, olha, cheio de pelo. Quando você tá começando a ginástica agora, geralmente pode dar um enjoozinho, viu? Porque são muitas gorduras que tem no nosso organismo. E a ginástica tira essas gorduras. O que, que eu quis dizer? Naquela parte que a gente estava fazendo mais rápido, a parte aeróbica, é importante esse final aqui, tá? Obrigado, Mauricéia Leonor. Estou vendo aqui as doações, mas deixa eu falar isso, não eu esqueço. Quando o corpo queima mais caloria? Quando você está na intensidade do seu movimento. Então, assim, desde o começo começa a queimar a caloria, desde a respirada e tal, porque a gente... Normalmente a gente queima 60% das calorias que a gente ingere, tá? E os outros 40% vai com a ginástica. Aí vai 100% de caloria recebida. O que é caloria recebida? A caloria dos alimentos, o corpo processa tudo aquilo, fica o que serve e vai embora, entre aspas, o que não presta. Só que só vai embora o que não presta se você se exercitar com esse tipo de ginástica aqui. Uma das gorduras que mais a gente tem é nessa parte aqui da barriga, ó. E aqui, onde ainda está a minhazinha. Coisa que eu nunca tive barriga. Mas a pandemia me engordou. E aí o que, que eu fiz? Meu corpo entender que eu só iria fazer uma hora de ginástica, me alimentar como eu sempre me alimentei, tomar meu puro malte como eu sempre tomei, com moderação, claro. Ninguém precisa beber até cair, porque isso é ridículo. Mas, quem quiser, toma o que... Faça o que você quiser, desde que você tenha
uma hora de válvula de escape, uma hora de descarga, que é isso que a gente faz diariamente. E é isso que ajuda no emagrecimento, na queima da caloria, na queima da gordura do fígado, na queima da gordura visceral. O que é uma gordura visceral? Aquela que ainda não apareceu, aquela que ainda não expandiu. Então o que acontece? A primeira gordura que acontece é a visceral. As gorduras que ficam entre as nossas vísceras, que é o estômago, o intestino grosso, obrigado Odete, o intestino delgado, enfim. O que está em volta do coração, gente. O coração é o único órgão que não tem câncer, porque ele fica sempre em movimento, certo? Mas o que obstrui o movimento dele? Gorduras em volta dele. Aí, meu amor, para ele poder bombear o sangue fica difícil. Então, assim, coma o que quiser, beba o que quiser, mas faça um bom treinamento, tá? Melhor encontro com nossa saúde, é esse mesmo, melhor encontro é aqui. Quando a gente está junto aqui falando de saúde realmente de qualidade. Sem você estar, faça todo dia agachamento, veja o que acontece, seu joelho se funica. Simples assim. Faça movimentos para o braço todos os dias, veja o que acontece. Vai dar problema na sua articulação, sobrecarga na sua articulação. Então assim, gente, tudo tem que ter muita consciência para ser feito, tá? E eu proponho sempre uma aula com muita segurança, muita consciência, muito carinho, muito respeito a vocês. Porque essas ajudas que vocês dão aqui é o meu pagamento. É o que mantém o canal Saúde ao Ar Livre. Por isso eu consigo fazer esse trabalho dentro dessa casa, que não é muito barato, mas vocês me ajudam a manter tudo isso. Sem a ajuda que vocês fazem aqui, não dá. Então eu quero agradecer a Mauricéia Leonor, a Tereza Cristina, a Elisete dos Santos, a Giovânia Cabral, que fez a sua doação, e a Diamar Regina, que fez a doação hoje. Beijo, fez a doação aqui, ó, que aí vem direto pra cá. E a vocês que fizeram a doação hoje aqui também, quero agradecer, tá bom? Ó, até a próxima aula. A aula já vai estar liberada para vocês em breve lá no canal para membros, no meu canal no Saúde ao Ar Livre, aqui no Por Aí com as Manas já está liberado e no Facebook também. Beijo, obrigado a todo mundo que estava aí, me engasguei, e que fez a aula de hoje, tá? Até a próxima, tchau, tchau, e foi ótimo, eu amei, mais uma vez. E aí, não vai desligar? Caramba, tá pegando.